E aí, pessoal, aqui é o Matobelli, bem-vindos, galera, de volta, Oxygen Not Included. Joguinho muito, muito legal, pra quem não conhece Oxygen Not Included, a gente vai começar uma nova série dessa nova atualização, que é a atualização cósmica, que chegou recentemente aí e que é uma das atualizações que adicionam mais conteúdo interessante no jogo desde as últimas atualizações, né? Pra quem não conhece Oxygen Not Included, é um jogo onde a gente faz uma base e a gente sobrevive com os nossos bichinhos aqui. Eu tô com o Anderson, nós temos também o Rod Webb que tá comendo, nós temos o Hugo e o Squall. Lembrando que todos esses nomes aqui são nomes dos apoiadores, né? E eu tenho uma lista aqui dos apoiadores que eu ainda vou colocar o nome, né? Então esse jogo aqui, galera, pra quem não conhece, a gente começa com três desses carinhas. Começa aqui e a gente tem que cavar, expandir e construir essas coisas. Tudo isso aqui que eu coloquei, eu já construí aqui nos primeiros 5 dias, tá? Porque eu não queria mostrar de novo o começo da colônia, que eu já fiz várias séries desse jogo aqui no canal. E fica meio repetitivo o começo, todo mundo já viu o começo umas 15 vezes. Claro que se você tá chegando agora no canal e não conhece esse game, não perdeu muita coisa não, tá? Eu vou explicando aqui basicamente o que eu fiz, tá ok? Então beleza, a gente começa com três pessoas nessa máquina de impressão aqui, nessa duplicadora, porque os nossos bichinhos são clones. E a gente imprime eles a cada 5... Cada 3, 5 dias a gente imprime um novo para poder ficar aqui na base. Aqui a gente fez algumas caminhas para eles, tá? Vocês podem ver. Aqui tem o banheiro, a privada e um lavatório, que é onde eles lavam as mãos. Aqui embaixo é um gerador manual que eles ficam pedalando aqui para poder energizar nossas baterias. As baterias, elas obviamente guardam energia para poder usar a estação de pesquisa e o compactador microbiano, que é onde a gente faz comida por enquanto. Olha lá o Anderson usando o banheiro. A animação desse jogo é muito boa, muito bonitinha, muito bem feita, né? Então nesse jogo aqui, galera, o objetivo nosso é sobreviver, é expandir a base, é pegar recurso, é construir cada vez mais coisas interessantes, é manter eles alimentados, manter eles felizes e, é claro, manter eles respirando, porque o nome do jogo já diz Oxygen Not Included. O oxigênio vai acabar. Isso aqui, galera, esse vermelho é dióxido de carbono, esse azul é oxigênio e onde está azul meio roxo aqui é que o oxigênio está pouquinho em oxigênio, eles vão ficar sem respirar logo logo. Então, tá chegando a noite, né? Eles vão dormir. Mostra pra vocês aqui mais ou menos o mapa que eu comecei. A seed desse mapa aqui é 2200, tá? É uma seed bem facinha. É uma seed muito boa que começa com três pedaços de água. Quatro, na verdade, porque esse pedacinho de água tava aqui. Três pedaços de água grande aqui por perto, que a gente vai precisar de água para colocar nos banheiros melhores, para fazer comida, para fazer um bocado de coisa. Começa já com um geyser de gás natural aqui do lado, que a gente vai usar para fazer energia. E começa aqui embaixo. Tem, eu acho que é um geyser de vapor frio. Tenho quase certeza que é um geyser de vapor frio. Essa seed aqui eu peguei na internet, tá? E tinha um geyser aqui, eu só não lembro exatamente agora. Mas como a temperatura aqui tá baixa, eu tenho quase certeza que é um geyser de vapor frio. Isso aqui, na verdade, estava menos 15 graus. Tá aquecendo. Com o tempo, isso aqui vai ficar mais quente. Eu tenho que fechar isso aqui logo para poder a água começar a sair daqui. Beleza? Nós começamos aqui com um bocado de alga, muito cobre aqui do lado, negócio bem estruturadinho. Aqui para cima tem dióxido de carbono e oxigênio. Eu não sei se aqui tem um outro geyser de dióxido de carbono, pode ser que seja o caso. E é claro, nessa atualização tem muita coisa nova, principalmente coisas lá para cima, que a gente não tem acesso ainda. Mas eu vou eventualmente chegar, porque nessa atualização a gente tem a superfície do asteroide que a gente está. Então a gente pode colocar painel solar lá em cima, a gente vai ter meteoros caindo nas nossas coisas que a gente construir, a gente vai poder colocar porta de bunker, a gente também tem novas coisas para colocar aqui, que é janela, vidro, umas coisas bem legais que dá para fazer nessa atualização que eu curti muito e eu acho que vai ser bem divertido da gente dar uma olhadinha nela, tá? Se você ainda não é inscrito no canal, considere se inscrever aí. Se você estiver gostando do game, é claro, deixa aquele like, tá? Bom. Eu tô fazendo o processo aqui. Vamos acelerar, né? O tempo. Não precisa disso tudo. Por que que o Rod Webb tá estressado? Rod Webb. Ah, é porque ele é artista. Eu coloquei ele como artista. Ele não tem nada de arte pra. Tudo aqui tem decoração baixa. Na verdade, antes de fazer qualquer coisa, eu preciso do desoxigenador de algas pra poder fazer energia, né? Então vamos começar colocando aqui um bloco. Na verdade, eu vou colocar esse bloco aqui em cima.
Eu vou colocar o desoxigenador de algas aqui. É ele que vai fazer oxigênio pra gente, a partir, é claro, de eletricidade e de. Eletricidade e de alga, tá? Eita, alguém fez uma bagunça. Ó, porque eu só tenho um banheiro, e porque o banheiro tá precisando ser esvaziado, alguém mijou nas calças aqui, ó, e caiu água poluída lá embaixo. Ainda bem que não caiu aqui na água, tá? Mas eu preciso colocar outra privada. Eita, outro fez bagunça? É, outro fez bagunça. Bora limpar isso aqui. Vou colocar, na verdade, prioridade. É, estão limpando já. Limpa isso aqui também. Eu tenho que achar um lugar pra jogar água fora. Mas vamos lá, eu vou colocar outro banheiro. É, de preferência do lado de cá. Bora colocar pra cavar isso aqui. Só me programar aqui. Vamos colocar a privada. E o lavatório. E a porta. Ok, privada, lavatório e porta. A gente pode já imprimir outro duplicante. É, outra duplicata. Eu vou cavar isso aqui depois. Não. Vou cavar isso aí depois, como eu disse. Bora imprimir aqui, galera. Deixa eu só abrir minha lista aqui de nomes. O próximo nome é. É. Do. WDJ. Vamos lá. Eu precisava de alguém com escavar alto. Nossa, esse aqui é muito bom. Tem um bom escavar, tem um bom aprender. E o resto é básico, mas beleza. Você vai ser. Não, Rod Web já foi. É WDJ. Beleza, bem-vindo aí, WDJ. Não se importe por ser uma menina, porque nesse jogo não tem como a gente escolher muito. Se ficar muito tempo escolhendo o sexo, fica. Dá ruim. Vou colocar mais duas camas aqui para o WDJ dormir. E vamos dar uma olhada nas prioridades dele. Ele vai priorizar cavar. Ele vai ser o nosso combatente principal. E por enquanto é isso. Sempre que tiver algum problema, alguma tarefa de cavar, vai ser a primeira coisa que ele vai fazer. Eu preciso. Ok, isso aqui só vai passar para a esquerda. Só quando eles estiverem voltando que eles vão lavar a mão. Eles não precisam lavar a mão toda hora. Isso aqui já tá cheio. Bora, esvaziar. Colocar tudo de volta. Eu só não vou colocar. A terra poluída. Terra poluída a gente vai manter ela aqui. Na verdade, eu tenho que colocar ela lá para baixo. Deixa eu falar em colocar lá para baixo. A gente tem aqui uma área com bastante germes. Pensando aqui aonde eu coloco essa água suja. Eu acho que eu vou colocar aqui mesmo, hein? Deixa eu acelerar o tempo aqui. Deixa eu puxar a escada aqui para baixo. Colocar os germes, eles estão. Ah, aqui tem germe, ó. Isso aqui é um perigo enorme. Porque. É, a gente tá começando a ficar sem comida. Isso aqui é um perigo enorme porque. Esse limo aqui, ó, tá emitindo germes aqui pro lado. Esses germes aqui, eles vão pro oxigênio. E aí os meus carinhas ficam com um problema no pulmão. E isso é uma coisa muito séria. Tá? Eu quero cavar pra cá. Na verdade, vamos fazer assim. Vamos cancelar isso aí. Eu quero cavar pra cá primeiro. Eita, pior que. Vou mudar aqui no trabalho. O WDJ vai ser aprendiz de mineiro. Eu tenho duas pessoas aqui com um trabalho mais avançado. Eu não preciso de um artista agora. Principalmente porque eu ainda não fiz. Deixa eu pesquisar a expressão artística. Na verdade, para eu pesquisar a expressão artística, eu tenho que fazer outra estação de trabalho. Vou ter que fazer ela aqui do lado. Vou colocar aqui estações, supercomputador. Colocar energia. A gente está começando a ficar sem energia. Eu vou ter que colocar outro gerador aqui para a gente poder gerar mais eletricidade. E como eu já tenho bateria, eu vou desconstruir uma bateria.
Vou construir a bateria maior, vou desconstruir a bateria pequena, construir a bateria maior pra gente poder, deixa eu aumentar a prioridade dela aqui. Aí, beleza. Também vou tirar, bom. Que a bateria maior suporta muito mais carga, né? Ela guarda mais energia lá dentro. E aí, por causa disso, a gente não precisa ficar recarregando toda hora, que é uma coisa muito boa, né? Tá, eu vou cavar então. O problema é que aqui tem germes por perto. E isso aqui, se for um negócio de água mesmo, vai começar a sair água. Ver como é que tá os germes aqui. Aqui em volta tá de boa. A gente pode mexer aqui assim, ó. Nossa, pior que pra quebrar isso, eu vou precisar de alguém. Vou precisar de mineiro, né? Eu tenho dois mineiros, é pra isso mesmo. Só que. Vou colocar essa construçãozinha de escada aqui. Por enquanto, eu tenho que tomar bastante cuidado para não abrir nenhuma parte com limo. Senão a gente vai ter problema de germes, né, no ar. Deixa eu aumentar a prioridade disso e disso. Pra eles construírem logo, pra gente poder gerar energia, porque a gente tá sem comida, né? Eu tô com umas barras de lama aqui para poder fazer, mas a gente, por enquanto, tá com pouca comida. E eu não tô podendo pesquisar nada, justamente porque a gente tá sem energia, né? Então alguém tem que pedalar aqui logo. Deixa eu até colocar aqui a prioridade um pouco maior. Na verdade. Tá, eu vou colocar a prioridade 6 aqui. Que aí o pessoal vai pedalar logo. Vai energizar isso aqui. E a gente vai poder voltar até as coisas, né? Eu coloquei umas luzes aqui, só pra gente ter um pouquinho mais de decoração. Detalhes, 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 que a gente coloca errado. Mas um pouquinho mais de decoração aqui. Pra ficar mais bonitinho. Pra eles ficarem melhores, né? Pra eles ficarem mais felizes. Com a decoração alta, eles não se estressam muito facilmente. E o estresse, se eles começam a se estressar demais, eles vão quebrar as coisas, ou eles começam a ter diarreia, ou eles começam a comer tudo que vê pela frente. Tem várias reações diferentes. Por já ter feito um dormitório, eles recuperam um pouco o estresse mais rápido. Aqui no, na latrina também recuperam mais rápido o estresse. Então, tá de boa por aí, né? É só isso aqui que tá me irritando, tá me enchendo o saco um pouco. Não irritando. Mas eu acho que dá pra gente expandir pra cá pra colocar uma área de água suja do lado de cá. Vou até abrir isso aqui. Onde que fica? Só planejar alguma coisa aqui. Aqui é o primeiro quadradinho, beleza. Então, se eu fizer algo aí pra cá, esse absalito pra gente cortar vai ser meio complicado por enquanto. Mas se eu fizer algo assim, aqui não dá pra construir por causa que tem uma planta. Mas se eu fizer algo assim, acho que fica legal. Band aí. E é claro, coloco uma escadinha aqui pra gente poder construir alguma coisa lá. Então aqui vai ficar minha água suja. Deixei eles cavarem por aí. Aqui, infelizmente, não dá pra eu cavar. É obsidiana. Esse aqui não dá pra cavar de jeito nenhum. Mas eu tinha a impressão de que os mineiros conseguiriam escavar a obsidiana. Aqui atrás a gente já pode ver que é. Não, não pode ver pelo jeito. Ah, mas parece então um daqueles menores, né? Não, não parece um grandão desse, porque o grandão desse já estaria aparecendo. A pesquisa concluída, beleza. Bora então fazer a pesquisa da expressão artística para a gente fazer alguns quadros, telas de pintura para a galera ficar menos estressada. E o pessoal tá ficando sem comida, já tá começando a chegar a hora da gente fazer começar a nossa plantação, que eu acho que vai ficar bem aqui. Essa água, a gente descobriu um objeto enterrado, que é justamente o geyser de água. Está emitindo água já, sério? Ah, é um geyser de água. Não é um geyser de água fria. Ou seja, estamos lascados. Vou ter que colocar. Vou ter que fechar isso aqui com um bloco para evitar que a temperatura aqui suba demais. Só ver aqui o tamanho das coisas que eu vou fazer.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Eu queria colocar 23. Mas fica muito grande, né? É que 23 fica bom para certas salas no futuro e dá pra gente cortar ele no meio também. Ó, aqui tá vendo, já tá emitindo a água tá saindo a 76 graus. Na verdade, é um geyser de água, né? Não é um geyser de vapor. O que é muito bom. Agora que eu tô pensando, tá vendo? A água tá. Ela sai quente, mas ela esfria logo. Tipo, é claro que ela vai esquentar um pouco porque esse geyser de água tá a 100 graus. Mas não fica um vapor quente muito, muito forte. Ou seja, aqui vai ser muito bom. Eu quis cavar agora justamente para começar a emitir água, pra gente já ter. Mais uma reserva de água pra frente, né? Eu vou colocar provavelmente alguma coisa aqui. Vou cavar isso aqui pra gente poder fazer uma bomba d'água pra jogar essa água aqui pra cá ou lá pra cima, sei lá. Eu sei que eu tenho que cavar todas essas plantas, tirar todas elas daqui e fazer um bloco gigante daqui até aqui, que vai, na verdade, até aqui. E aí aqui eu vou fazer minha plantação. Por enquanto a plantação vai ficar básica, né? A plantação de. Só espero que essa água aqui não quebre esse esquema. A plantação de hangárvore, né? Que é uma árvore que dá um fruto, um bicho vivo. Dá pra gente comer. Aí, bora cavar, cavar, cavar. E aí a gente começa a plantação. Que vai ser o suficiente pra gente colocar comida aqui. A gente tá com pouca comida, hein? Isso aqui eu devia colocar prioridade um pouco maior. Esse negócio aqui já pode voltar a prioridade 5. Aqui também. E por enquanto nossa base tá tranquila. Até agora não tem nada de muito sério acontecendo. O oxigênio tá funcionando, né? Eita, não tá. Ah, tá precisando de entregar alga. Beleza. Mas a gente tem alga espalhada por aí. Daqui um pouco a gente vem e entrega um pouquinho de alga. Esse gás carbônico ele vai descer e vai preencher essa parte. As plantas, essa planta específica que eu vou plantar aqui, ela aceita gás carbônico, então não tem problema a gente plantar ela aqui embaixo. Mas tem algumas outras plantas que só aceitam hidrogênio, outras plantas só aceitam oxigênio, tem de todo tipo de planta que a gente vai ter que tomar cuidado, tá? Ó, já estamos sem energia. Na verdade, eu acho que conectar isso aqui não foi uma boa ideia, porque a minha energia está indo embora muito rápido. Ó, eu tô energizando. Se bem que um carinha ali já tá suficiente pra. Tá vendo? Ó, quando ele para de correr, a energia cai muito rápido. Muito rápido mesmo. Bora colocar aqui 50% do jeito que tava. Esse aqui 50% também. Porque eu gostaria muito que alguém fizesse mais energia pra gente. Bom, aqui deixa eu tirar essa hangárvore. Ela já tá com colheita pronta. Cancela desenraizar, bora fazer a colheita dela. Quer dizer, se eu tirar ela. Eu acho que ele colhe, né? Eu acho. Qual que é a prioridade 9 aí pra alguém já colher ela imediatamente? Temos um novo duplicante que eu poderia pegar, mas por enquanto 5 duplicantes é suficiente, porque se eu pegar muito, a gente vai respirar muito oxigênio, obviamente, né? Eu vou precisar de muito mais oxigênio pra manter a base. E eu também vou ter problema de comida. Que eu já tô tendo problema de comida, né? Eu vou precisar de ainda mais comida. A galera não tá conseguindo respirar aqui embaixo, por isso que eles têm que subir. Mas logo logo a gente vai colocar uma. Eu já vou colocar, na verdade, agora. Um jardim de algas para poder eles respirarem um pouco aqui embaixo. O jardim de algas ele transforma gás carbônico em oxigênio. O ruim é que ele precisa de alga. Então coloca um daí. Faz isso com porta pneumática. E eu não sei se terminou de fazer aqui. Não terminou de cavar essa plantinha ali, né? Bora colocar comida, jardineira. Bora colocar alguns. Eu tenho quantas sementes de hangar? Tem 11 sementes de hangar e vai ser suficiente pra gente trabalhar por enquanto. Vai ser mais que suficiente no começo do jogo. O jogo, galera, mudou muito em relação à última versão. Em questão de balanceamento de coisas e tal. Por exemplo,
Questão de fertilizante, questão de terra, isso aí foi mudado completamente. E novamente reforça o que eu já tinha falado, né? Que eu não pretendo fazer um tutorial desse jogo, por mais que ele seja um pouco complexo e tal. Eu vou jogando, vou explicando o que eu tô fazendo, mas um tutorial eu prefiro não fazer porque a cada atualização muda muito. E aí pode ser que eu falo uma coisa agora e aí na próxima atualização já não é verdade. E aí fica com problema, né, galera? Aprende o negócio errado, isso não é bom. Deixa eu já copiar configurações aqui. Então todas essas plantinhas aqui a gente vai plantar hangárvore, tá? Alguém não respirando aqui, mas por causa que eu tenho esse jardim de algas, vai ter um pouquinho de oxigênio flutuando por ali, né? Também não recomendo você crescer muito a sua base no começo do jogo, porque senão você vai estar gastando oxigênio, por exemplo. O oxigênio vai preencher aqui e não tem ninguém respirando aquele oxigênio, sabe? Então, coloque só realmente onde você precisa para economizar de tudo no começo do jogo, porque o jogo é um pouquinho difícil, principalmente para você fazer uma base sustentável, longo prazo e tudo mais. Não vou colocar nenhuma pesquisa por enquanto, porque nós estamos com sérios problemas, tipo comida. Apesar de que eu tenho duas pessoas ociosas, uma delas é o Anderson, que é justamente quem pesquisa. Então, eu vou colocar aqui para pesquisar combustão interna, para a gente fazer alguns geradores de carvão, para ter um pouco mais de energia. E eu vou colocar esse gerador de carvão aqui, que é a sala que eu justamente separei para isso. Como é que tá a temperatura aqui? A temperatura dessa água já tá bem mais quente, tá 62, 60 e tantos. Essa água ela vai encher isso aqui e esse gás vai parar de emitir água. É o que eu pretendo que ele faça. Porque senão essa água aqui vai esquentar muito e vai dar problema de aquecimento pro resto da base. Apesar de que isso aqui tá bem distante, não tá tranquilo, né? Deixa eu copiar aqui configurações. Beleza. Nós já temos plantinhas para poder comer. Claro que essas plantas vai demorar um pouquinho para elas crescerem. São 3 ciclos para elas crescerem se a gente fertilizar elas, né? Você tem que atingir tudo isso aqui para ela começar a crescer, ou seja, pressão do ar 150 gramas. Se você passar o mouse aqui, você vai ver que a pressão do ar aqui é 49, 600, mas de vez em quando fica com pouca pressão. A atmosfera tem que ser oxigênio poluído e dióxido de carbono, e a temperatura no máximo 30 graus. A temperatura para essas plantas aqui é o mais perigoso. Porque, ó, tá 21 graus por enquanto, mas à medida que a gente vai expandindo, vai fazendo outras coisas, a temperatura vai começando a crescer e a gente vai tendo problema lá. Deixa eu só ver se a gente desbloqueou algum bioma gelado, que seria muito legal. Ainda não, né? Só tem essa área aqui que começou meio fria, mas já tá quente de novo. Esse tanto de água aqui, eu vou ter um probleminha para gerenciar. Planista, deixa eu abrir isso aqui já e colocar um esvaziador de garrafas daqui. Eu vou colocar minha água suja aqui embaixo. Talvez eu aumente isso aqui. Na outra base, eu tentei separar água suja poluída da água suja normal, sem estar com germes. Mas não deu tanto certo. Apesar de que eu acho que dá pra organizar direitinho. O problema é às vezes eu esqueço uma coisa que funciona, que emite coisa suja, que não emite. Vou colocar só mais um bloco aqui para fechar isso aqui, para isso aqui contar como uma sala de jardinagem. E a gente ganhar alguns bônus depois, tá? Ó, tá começando a acumular dióxido de carbono por ali. Nós temos aí as barras de lama começando a serem feitas. Vamos fazer mais algumas enquanto nossa comida aqui não fica pronta, nossos cereais não ficam prontos. Essa água aqui vai acabar daqui a pouco e aí eu vou começar a expandir para cá para poder fazer um sistema de banheiro apropriado, né? Que a gente não precisa ficar limpando toda hora. E também fazer um sistema deixa eu já colocar um negócio de terra poluída aqui. Também fazer um sistema de chuveiro, banheiro. E tinha outra coisa pra gente colocar, pra gente usar essa água. Acho que aqui eu vou colocar essas plantas, hangárvore, e aqui eu posso colocar outra planta, que é a
Flor de seda que dá uma comida legal também. Isso aqui depois a gente vai começar a utilizar. Ainda bem que esse negócio parou de emitir. Na verdade, ainda bem não, né? A temperatura dele ainda bem que é baixa. Ah, não, é 99 graus do mesmo jeito. Esse gás natural aqui que ele não aquece muito rapidamente. É, no ciclo 5, isso aqui tava 31,4, se eu não me engano. Ah, não, tava 31,6. Então a temperatura não tá aumentando desse gás natural. O que é ótimo, né? Eu aceito muito isso aí. Minha pesquisa tá sendo feita. Como é que tá aí? Preciso terminar essa combustão interna logo pra gente poder fazer o gerador de energia a carvão ali. Essa água aqui vai ajudar bastante a gente, porque um dos grandes problemas no meio do jogo é falta de água. Isso, pelo menos, a gente não vai ter. Agora eu queria muito ver se eu cavava. Ó, pesquisa concluída, legal. Ver se a gente cava uma grande piscina aqui e começa a jogar água aqui dentro. Ou não sei se. Não sei se é necessário por enquanto. Eu acho que eu vou fazer disso aqui minha primeira piscina mesmo. E aí, quando a gente chegar aqui, eu já vou ter transicionado para outro tipo de piscina. Bem provável que vai ser isso aí que eu vou fazer. Bom, já que a gente desbloqueou, bora colocar nosso primeiro gerador a carvão. Colocar o cabo aqui. E pronto, a gente não vai mais depender tanto do gerador manual. Inclusive, eu vou desconstruir um deles. E a gente vai ter que ficar colocando carvão aqui toda hora para poder manter as baterias carregadas e tudo mais, né? O ideal mesmo seria a gente desbloquear a automação logo. Só que a automação. Tá aqui, é o que eu quero. Vamos lá, porque aí a gente economiza um pouco de carvão nesse gerador de carvão, tá? Mas isso vai demorar um pouquinho pra gente fazer. Bom, galera, eu vou encerrar esse primeiro episódio por aqui. Eu espero que vocês estejam gostando. É uma série nova, então precisa muito aí dos seus likes pra ter futuro, né? Seus likes, de compartilhar, de. Eita, não tem mais sementes aqui, ó. De curtir, compartilhar, né? Claro. E é claro, se você tá chegando agora, se inscrever no canal também ajuda aí. Diga nos comentários o que você tá achando da série, se você tem sugestões, se você tem dúvidas sobre o game. E no mais, até nosso próximo episódio. Falou!